Olá pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui no Resident Evil Database. Eu sou a Monique Alves e hoje eu vim contar a respeito de uma nova entrevista que o Peter Fabiano deu para a revista Official PlayStation Magazine do Reino Unido, a edição 185, onde ele falou várias coisas bem interessantes sobre Resident Evil Village. Acho que para mim o grande destaque dessa entrevista do Peter Fabiano foi justamente o fato de que ele disse que, apesar de parecer que o jogo tem coisas sobrenaturais, só parece, mas no fim não é. A gente vai falar sobre isso, mas antes, já se inscreve aqui no canal para ajudar a gente a atingir a meta de 100 mil inscritos e já deixa o seu like também, que é para engajar, para o YouTube recomendar esse vídeo para mais pessoas que estejam interessadas no Resident Evil Village e na franquia Resident Evil. Não esquece também de compartilhar o nosso vídeo e o nosso canal com seus amigos para a gente continuar crescendo aqui no YouTube. Bom, gente, então nessa primeira fala que eu vou comentar aqui do Peter Fabiano nessa entrevista, ele fala que o jogo, ele respeita muito esse universo da franquia, o lore, né, que a gente fala muito aqui, que é aquele conjunto de regras desse universo ficcional, ou o conjunto de regras desse universo, e que apesar de parecer, na verdade, não tem coisa sobrenatural no jogo. Então ele disse o seguinte: Dimitrescu e suas três filhas remetem o que se espera de histórias de vampiros. Não estamos dizendo que elas são vampiros, no caso, mas tem algo que certamente parece sobrenatural em relação ao que está acontecendo. Não queremos entregar muito da história, mas o que posso dizer é que todas as criaturas se encaixam no contexto do universo de Resident Evil. Podemos garantir a vocês que Resident Evil Village leva em consideração o universo e a história geral da série. Lembrando que se você quiser ver todo esse artigo a respeito da entrevista, você pode acessar o nosso site residentevildatabase.com, que lá você vai conseguir ler essa notícia e muitas outras, além de biografias de personagens, perfis, estratégias para matar as criaturas, o lore das criaturas também de Resident Evil e muito mais. Ou seja, galera, não é a primeira vez que Resident Evil dá uma pista de que algo sobrenatural está acontecendo em um trailer, em um teaser, às vezes até mesmo na parte promocional de um personagem específico. Ou seja, trailers não representam a verdade do produto final. E eu acho até, uma observação minha aqui, eu acho que esse buzz, né, essa coisa das pessoas ficarem aí falando que, ah, olha lá, se perdeu a série, olha lá, se perdeu Resident Evil, cadê a essência? Ah, olha lá, agora estão tacando vampiro, agora estão tacando lobisomem. Cara, no final das contas, eles fazem de propósito, eu acho, porque é bom, sabe, pro jogo, é bom pra franquia que as pessoas fiquem falando a respeito e questionando. E isso vai sempre manter o nome do jogo Resident Evil Village e o nome da franquia Resident Evil também em alta. Então eu acho que eles fazem esse tipo de coisa de propósito. É o marketing da curiosidade. Então mesmo as pessoas falando mal, falando que não vão jogar, que não sei o quê, vai jogar sim, que não vai jogar o quê? Claro que vai, fica só falando que não vai jogar. Vai jogar em algum momento, vai. Nem que seja pra terminar e continuar falando mal, nem que seja pra platinar e continuar falando mal, mas vai jogar, né, gente? E claro que a própria Alcina Dimitrescu também é uma prova viva disso, né? Ela lá com seus quase 3 metros de altura faz com que as pessoas fiquem ainda mais curiosas a respeito do porquê que ela tem toda essa altura, né? O que que tem dentro dela e que ela precisa nutrir, que vírus, que patógeno, que fungo, que parasita ela tem, que dá essa aparência vampiresca nela e que ela tem que nutrir para ela poder continuar viva desse jeito. Em um outro trecho, o Peter Fabiano disse o seguinte: concepção e planejamento foram acontecendo nas mentes dos desenvolvedores desde cerca do fim de Resident Evil 7. A equipe acabou se apegando muito ao Ethan como personagem, então sabíamos que queríamos continuar o arco de sua história. Queríamos que os jogadores continuassem vivendo a experiência do jogo pelos olhos do protagonista Ethan Winters. Afinal, esta, se referindo ao Village, é uma continuação do Resident Evil 7. Então, nesse trecho, o Peter Fabiano ele tá falando aquilo que foi dito naquele documentário da Tokyo Game Show de 2020, que a equipe de produção acabou se apegando muito à história do personagem do Ethan e que eles querem dar
prosseguimento a essa história. Inclusive, aquela frase que aparece no primeiro trailer, no trailer de revelação e de anúncio, a história dele chega a um fim. Será que se refere só ao Ethan? Porque se refere ao Ethan, né? Porque é a história dele, não é a continuação da história? Não é a continuação da história do Seth? E que eles querem que a gente veja a história pelos olhos do Ethan, que é um cara comum, que eles falam que é um cara comum, um cara que não tem um background, nossa, super, hiper, mega rebuscado. Ele é uma pessoa comum, ele é um cidadão ali que se meteu nessa história toda por causa da sua esposa, Mia Winters. Ela sim tem o background aí envolvido com bioterrorismo e tudo mais. Mas ele não, ele nem sabia qual era a profissão dela, ela mentiu pra caramba pra ele, né? Então, com certeza, esse desfecho é a história do Ethan. Então, muito provavelmente, o Village é a última aparição do Ethan, porque a história dele vai chegar a um fim. E de quem mais a história vai chegar a um fim? Do Chris, da New Umbrella, do Spencer, a história dele, ele quem? O Ethan e mais quem? Pense nisso. E aí, gente, no trecho a seguir dessa entrevista, ele deixa claro que atualmente existem equipes no plural, equipes de Resident Evil desenvolvendo produtos paralelamente e trocando informações. Olha só o que ele falou. Isto realmente nos ajudou a manter nossa visão focada no objetivo, que é continuar a história do Ethan, né? Continuar a história de Resident Evil sob os olhos do Ethan, sob a visão do Ethan. E já que estamos constantemente compartilhando informações entre as equipes de Resident Evil, isto nos ajudou a criar o que consideramos o melhor survival horror já feito. Então eu acho que quando ele deixa essa informação aí de equipes de Resident Evil, porque ele falou de equipes de Resident Evil, ele foi específico, né? Cara, eu acho que já não é mais segredo nenhum que outros jogos da franquia estão em desenvolvimento, e sim, estamos falando aqui de Resident Evil 4 Remake, ou reimaginação de Resident Evil 4 Remake, que inclusive teve novidades, novas especulações, novos rumores aí, e eu vou deixar o último vídeo que eu falei sobre Resident Evil 4 nos cards, para vocês ficarem bem informados. E assim, a gente sabe que tem a M2, que estava desenvolvendo o Resident Evil 3 Remake, paralelamente ao Resident Evil 2, sendo que o 3 teve menos tempo de desenvolvimento do que o 2 estava em desenvolvimento desde 2015. Nesse meio tempo também estava acontecendo o desenvolvimento do Resident Evil 7, ou seja, 3 jogos sendo desenvolvidos no mesmo período. E agora a gente tem o Village acontecendo aí, todo o rolê do Village acontecendo, muito provavelmente o Resident Evil 4 Remake, e depois vocês vão entender um pouco mais do porquê que eu acho que eles estão sendo desenvolvidos paralelamente. E o tal do Revelations 3/Outrage, que sim, eu já falei sobre isso aqui também. A galera tá me cobrando muito falar sobre o Outrage/Revelations 3. Mas essas notícias que a galera tá trazendo à tona por causa dos tweets do Dusk Golem são informações do ano passado que o Dusk Golem só trouxe à tona de novo. E eu também vou deixar linkado nos cards aí pra vocês um vídeo sobre o Resident Evil Outrage/Revelations 3, com várias informações lá de novembro do ano passado, quando começaram aqueles vazamentos dos hackers, do ataque de ransomware que a Capcom sofreu. Então a gente teria nesse momento o Village sendo desenvolvido pela equipe, né, do Peter Fabiano e tudo mais, o próprio Tsuyoshi Kanda, que foi um dos produtores do Resident Evil 2 Remake. A gente tem aí o Resident Evil 4, que estaria na mão da M2 e da Divisão 1, nesse momento, até onde a gente sabe desses rumores aí, né, que se especula aí desses rumores, a Divisão 1 da Capcom, e o tal do Revelations 3/Outrage/Revelations 3, você chame do que você quiser mesmo, que aí estaria em desenvolvimento de uma... estaria sob desenvolvimento de uma equipe desconhecida ainda, a gente não sabe quem que tá cuidando desse jogo. E aí tem esse último trecho do Peter Fabiano na entrevista que disse: "Vocês vão perceber que nos inspiramos em Resident Evil 4. A equipe se esforçou muito para criar um ar totalmente autêntico. Tem muitas surpresas para te manter alerta. Os jogadores verão um equilíbrio entre combate, exploração e resoluções de enigmas." Cara, esse último trecho
do Peter Fabiano aí, deixando claras as semelhanças entre o Village e o Resident Evil 4, olha, Capcom, tá ficando cada vez mais difícil pra senhora manter o desenvolvimento do Resident Evil 4 Remake em segredo. Gente, faz todo sentido eles desenvolverem dois jogos tão parecidos em desenvolvimento paralelo. Por quê? Porque com o feedback do Village, que vai vir antes, eles vão poder trabalhar depois no próprio Resident Evil 4 Remake. Ver coisa que ficou muito parecida e de repente eles alterarem. Ver o que foi bem recebido e o que não foi. Ver como é que vai ser a recepção da nova maleta, do novo mercador. Então, assim, essas semelhanças também fazem sentido até mesmo nessa troca de informações, de compartilhamento de material. Então eles pegam ali, eles estão desenvolvendo uma vila, ah, ó, tem mato. Mato já manda ali pro outro colocar no Resident Evil 4 Remake, alterar a cor, alguma coisa assim. Por quê? Porque o Village é num lugar com neve, enquanto que o Resident Evil 4 é um lugar mais no outono ali, é o outono europeu. Então faz todo sentido eles ficarem trocando essas informações. Até porque você economiza muita coisa, porque se você desenvolve dois jogos parecidos, você tá criando dois produtos parecidos, então é o famoso desenvolve dois pelo preço de um. Então acaba sendo até mais econômico pra Capcom, acredito eu, nesse aspecto. Bom, deixem aí nos comentários o que vocês acharam desses trechos da entrevista do Peter Fabiano. Se vocês também têm visto bastante semelhança, não tem como não ver, né, gente? Semelhança entre o Village e o Resident Evil 4, inclusive nos arquivos dos hackers também, se falava muito que o Village tá sendo fortemente inspirado no Resident Evil 4, que é uma fórmula que deu certo, é um jogo extremamente popular, tanto é que naquela pesquisa antiga lá, não tão antiga, do ano passado, meio do ano passado, que a Capcom fez no Japão, Resident Evil 4 apareceu entre os jogos mais populares. Então, eles estão levando tudo isso em consideração, gente. A Capcom não dá ponto sem nó. Quer dizer, de vez em quando ela dá, né, gente? De vez em quando ela... Né, Reverse? Né, Resistance? Né, Umbrella Corps? Beijo. Só que não. Enfim, deixem tudo aí nos comentários as opiniões de vocês que eu quero ler. Então, deixa tudo aí que eu quero saber o que vocês acham. E não esquece que você pode apoiar o Resident Evil Database a partir de R$1 por mês no cartão de crédito ou R$3 no boleto bancário em padrim.com.br/Resident Evil Database. Você também pode ser membro aqui do nosso canal a partir de R$2,99 por mês. Vai ter acesso ao emote da Alcina Dimitrescu, a nossa nova musa do Residentão, não é verdade? Então, você também vai poder ter acesso a esses emotes exclusivos e muitas outras recompensas sendo membro do nosso canal a partir de R$2,99 por mês. Ou você pode dar o sub pra nós lá na plataforma roxa, que o YouTube não gosta muito que diga o nome, mas tá aqui na tela o endereço lindo e maravilhoso pra você já nos seguir lá na plataforma roxa. Vou deixar na descrição também a nossa agenda atual de lives, para você não perder nenhuma novidade do que tá rolando aqui no Resident Evil Database, que a gente tá trabalhando pra caramba. Mas, de qualquer forma, dá o seu sub lá pra nós, assina o Prime por R$9,90, e aí você pode nos dar o sub, e lá também tem emote da Alcina. Obrigada de nada. Eu vou ficando por aqui, um beijo pra todo mundo, até o próximo vídeo e tchau!